Pessoal, pessoal, grande final do Cinquentão, estamos aqui na Vila Vitória, na Bomboneira, hoje é dia 22 de outubro, é grande final aqui, tá? Vila Copos e Barra Brasília, o primeiro lugar leva 7 mil e o segundo leva 4. Barra Brasília de vermelho, atacando aqui, atenção, 0-0, árbitro é nosso amigo Robert Val e nas bandeiras tem Renato Vilera e tem Adenor, bateu na mão, é isso aí, bateu na mão e o Polaco tá assim, ó. É, reclamando ali, é isso aí, galera, é falta agora a favor de quem? A favor do Barra Brasília, conta esse tempinho que tá parado lá, vamos aos nossos patrocinadores. Paranaíba, Alto Latas e Escapamentos, direção Baixote, na Avenida Afonso Pena, 1077, telefone 3431-8285. Paranaíba, Alto Latas e Escapamentos, direção Baixote, na Avenida Afonso Pena, 1077, telefone 3431-8285. É isso aí, é uma grande falta agora, a favor, bater o seu carro é só ligar na Paranaíba Autolatas, paralama, capu, todo tipo de peça para o seu carro, é na Paranaíba Autolata, tem a Regina, tem a Moab, é galera, tem o pessoal lá, tem o Igor, tem o Rodeci, o homem que vende queijo, é de 30 e 30 dias ele vende 50 queijos, galera, a falta, atenção, Renato Brocador, bateu na cara dele e saiu para escanteio, galera. É isso aí. Renato bateu no rosto dele e foi para escanteio. E na bandeira do Radilá com a torcida e tal, o Adenor. É, Adenor Maciel. É, grande final, galera, do Cinquentão, com o nosso prefeito Dione Araújo. Gestão do Dione Araújo. Passou mal ali o meu amigo Polaco. É, comecinho ali, o Polaco sentiu a bola na cara que pegou no rosto dele. É, galera, o jogo já começou tumultuado. Do lado de lá tá os reservas lá do Vila Copa e passou pra cá, galera. É de cada lado num lá, galera. É isso aí. 0-0. Em primeiro lugar vai ganhar 7 mil reais. O segundo ganha 4 mil, galera. E a defesa menos vazada ganha 1 mil real. E também o artilheiro, 1 mil real. Goleiro menos vazado, 1 mil real. É, galera, aqui na direção. Dione Araújo, prefeito, secretário de esporte, é o nosso amigo Dante Guimarães, tricampeão brasileiro de vôlei e diretor de esporte, meu amigo Francisco Gomes, bateu, atenção, tirou de Valdo, é isso aí, Zé Valdo, vai tentar pegar, pegou o Zé da Égua, em cima o Barra Brasília, aqui se ficar empate vai para os pênaltis, 0-0, jogo corrido, é isso aí galera, tá aí. A bola saiu para fora aqui, nesse momentinho que a bola saiu. Opa, voltou de novo. Falta em cima do Lobó, galera. Falta em cima do Lobó. É, o jogo tá pegadíssimo, galera. O jogo tá pegadíssimo. Vamos lá, vamos ver se a internet não vai cair. Se ela cair, é problema para nós, galera. Vamos lá. Isso aí, o Dionis está em casa, o que aconteceu, Dionis? Tá em Uberlândia viajando, perdendo esse grande jogo aqui, é, tem 5 minutos que começou o jogo, uma falta a favor aqui do Barra Brasília, vai cobrar Renato Brocador, opa, e bateu mal ainda, galera. Aqui estão os filhos do Gildenor aqui, ó, Gildenor tem 7 filhos, galera, Tenório, Gildenor e Companhia Limitada. Hoje eu sou vascaíno desde pequeno. A bola quando tá lá parado, vamos ao nosso patrocinador, galera. Casa dos Parabrisas. Solução em vidros e peças automotivas. Telefone 3404-5825 ou 99677-0070 falar com o Ricardo. Ou 99677-0040 falar com o Renato. Avenida Afonso Pena, 2245, Carvan e Tumbiara. É isso aí, Casa do Parabrisa, quebrou seu parabrisa, é só ir lá na Afonso Pena, falar com o Renato, é galera, é isso aí, Renato Brocador bateu no peito do meu amigo Naldo, chegou o Cristóvão, dominou, preparou, bateu de volta, pra quem? Parou, o time do Barra Brasília tá de cima, galera,
Aqui se ficar empate, vai pro sprint. Bateu, defendeu. Charles Durão. É, o Charles Durão é o goleiro número 1 do Viracopo. No banco tem meu amigo. É, tomou a bola ali no peito ali, com muita força ali. O Náutico tomou aquela bola no peito ali. Bateu com muita força ali. Nele ali, é, sentiu, galera. Dá pra sentir mesmo. Uma bola daquela ali, queima-roupa ali. Renato Brocador bateu no peito dele, olha lá, bem no gogó. É, estamos ali, tá lá o Carlinho jogando lá uma aguinha milagrosa lá. É, vamos curar ele, galera, é isso aí. 0-0, em primeiro lugar leva 7 mil, o segundo leva 4, artilheiro leva 1000, defesa menos vazada também mais 1000. É, o prefeito Johnny Araújo abriu as carteiras, galera. É, a secretária de esporte também foi buscar dinheiro para nós, que é o nosso Dante Guimarães, com o diretor, o homem que paga, Francisco Gomes. Bora parada, vamos ao nosso patrocinador, galera. Despachante Silvinho. Trabalhamos com transferência de veículos. Comunicação de venda. Consultoria de veículos. Segunda via de CRV. Emplacamento de veículos. ATPV digital. E ainda parcelamos em 12 vezes no cartão. Precisou? Conte com despachante Silvinho. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Fone WhatsApp 49 9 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
deixar de ver uma grande final aqui dos seus amigos, já foi presidente, para uma pescada, a pescada tem que ser muito boa, viu? Tá de parabéns, é isso aí mesmo. Futebol é só para quem ama. Tá lá sozinho, agora saiu para fora. Ô Dione, eu tenho que chegar a imagem mais para você, ou tá bom a imagem aí? Você está vendo o jogador direitinho. E chegou aqui meu amigo... Meu amigo Robson, chegou agora? Agora você chegou, meu amigo Robson? A cama tava boa, esse aqui é o Robson. Esse aqui é o cara que faz as fotografias. E cumprimenta todo mundo. E agora esse escanteio, galera. Até agora só tá dando Brasília. Brasil tá pressionando, galera. Fala pra mim, Jones, tem que chegar ou viu atrás? Escanteio, não dá pra ver. Bateu, tirou. E vai bater o Givanildo, bateu onde quem? Agora continuar. Continua o lance, não tem nada a ver. Adenor tá para trás. Muito forte, não vai pegar. Vai chegar nos braços do meu amigo Yuri. O Yuri é um goleiro do Bairro Brasil, de 1,80m de altura. Rapaz novo, já foi muitas vezes campeão no Amador. Tá lá o Galo correndo atrás da artilharia. O Galo hoje tem de fazer 4 gols para alcançar o amigo Judenor. Teonoro, que tem 31 gols. Tem 27 gols o meu amigo Galo. E até agora o Viracopo não jogou bola. Não jogou bola. Lançou a bola aqui pro meu amigo Mariano. Responde pra mim, tem que chegar aí, tá bom a imagem, dá pra ver direitinho. Fala meu amigo. Opa, eu não entendi aquela lá não, não entendi aquela do Tico. Tico foi tirado de cabeça e chegou de pé. Essa é nova aqui, viu? O Tico agora machucou, viu? E tá ali o Carlinho lá de Canápolis, deu uns cortes aqui, sentiu ali. Aproximar mais, então deixa eu ver aqui, aproximar mais. E agora, deu pra ver? Tá aí, galera. Tá ali o nosso amigo Carlinho de Canápolis atendido e o Carlinho aqui de Tumiara. Carlinho que mexe com computadores, PC. E o negócio dele é PC, computador, não é celular, galera. E o irmão dele mexe com máquina, aquelas de lavar roupa ali, conserta. Os dois são campeão aqui em Tumiara. 82-85. Paranaíba Auto Latas e Escapamentos. Direção Baixote. Na Avenida Afonso Pena, 1077. Telefone 3431-8285. Paranaíba Auto Latas e Escapamentos. Direção Baixote. É isso aí. Bateu o seu carro, é só ligar na Paranaíba Auto Latas e fazer seu orçamento com capô, para-lama, todo tipo de coisa, galera. Agora tá chegando o Viracopo. Até que enfim o Viracopo deu uma chegadinha lá, galera. Acertou ali, o meu amigo Crebinho acertou o Galo. O Galo sentiu ali, começou um amigo, foi lá, deu um abraço nele lá, pediu desculpa. E o Crebinho também não é disso, foi um acidente de trabalho. Quando a gente conhece o cara que faz por maldade, é uma coisa. E quando é por acidente, a gente tem que pedir desculpa. Tá ali meu amigo Crebinho. O Crebinho é irmão do Priscinote, que ontem... O Priscinote ontem, deixa eu ver, eu acho que o Priscinote... ficou em terceiro lugar ontem. Esse lote ontem, o time dele é a Estrela, ganhou e ganhou R$2.000. Ontem ganhou, o time do Estrela venceu ontem 4-2 o Guaíra, que estava totalmente desfalcado. O ontem decepcionou a torcida dele. Tem 25 jogadores, ontem só deu 12 jogadores. O reserva era o goleiro Pablo, com uma decepção totalmente generalizada. Não sei o que aconteceu, jogador machucado, jogador viajando. Vai ter de modificar muita coisa o time do Guaíra para o ano que vem, galera. A união ali não tá bem, não. A realidade tem que ser dito. Vamos lá, Beléu, dominador. Atenção, correu, Beléu. Que é isso, meu amigo Beléu? O que você vai explicar lá em casa, para a família?
É, Beléu mandou lá na última. Caio que tem. Muito fora. Caio que tem. Como é que tá a imagem agora, meu amigo? Jones, tá ali. 0-0. É, galera, 20 minutos de jogo, até agora não teve futebol, galera. Teve mais a possibilidade que teve, meu amigo, é o pessoal do bairro Brasil, que tá atacando mais. Mas jogada bonita mesmo, não teve nada até agora. Crebinho para Cristóvão, Sargento Cristóvão, aposentado. Atrasou a bola também, muito longe, lá pro Yuri. Yuri dominou, atrasou pro Divanildo, na lateral direita, tocou tipo meu amigo Lobó, camisa 10, mandou pro Givanildo, cruzou, chegou o Beléu, passou, foi lá, atenção, cruzou, Mariano chegou e mandou para escanteio, galera. Se passa, tinha o artilheiro do campeonato, Gildenor Tenório, tava lá para fazer o seu 32º gol. Artilharia, isolado, tá levando R$1.000 para casa. Eu não sei se esse artilheiro aí divide o dinheiro aí com a galera ou só fica para ele. Eu acho que tinha que dividir, né? Porque quem dá os passes são os jogadores. Não sei qual que é a regra que eles fazem aí. Mas eu acho, na minha opinião, acho que ele embolsa esse dinheiro só pra ele. E eu acho errado. Eu acho que ele tem de dar 500 pro time e ficar com 500. Porque o time realmente ajuda ele. Essa é a minha opinião, não tem nada a ver. Tirou meu amigo ali. E agora chegou o Renato Brocador. Tocou e tava. Opa, não tá não. Opa, tava impedido. Aí tava. Meu amigo Divanildo tava só esperando. E a bola saiu pra fora. Quando sai pra fora, vamos ao nosso patrocinador, galera. 85. Paranaíba, Alto Latas e Escapamentos. Direção Baixote. Na Avenida Afonso Pena, 1077. Telefone 3431-8285. Paranaíba. É isso aí, galera. Paranaíba, Alto Latas. Bateu seu carro, é só ligar lá, fazer orçamento. Todo tipo de lataria, peça, capô para lama, todo tipo de peça é falar com as meninas, Regina, Moab, tem meu amigo Michael, tem meu amigo GC, é isso aí galera. E seja bem-vindo aí o meu amigo Ronaldo, o homem de 1,90m, Ronaldo Roneils, acabou de entrar, tá 0-0 e o jogo tá muito truncado aqui, no momento o Barro Brasil tá melhor galera. E futebol não é fácil, chutou para frente. Todos os tipos que tinha ali. E machucou, galera. Com toda a força ali, ó. Com vontade, Ronaldo, Júlio César Borges, não sei quem é, mas seja bem-vindo. 0-0, final do cinquentão. Começou 9-5. É só você dar uma olhada no relógio aí. Tem uns 20 minutos. É isso aí, galera. Tá aí, galera. Vai cruzar, chutou pra quem? Pra ninguém. O jogo tá meio esquisitão. Tirou o Neizinho. O time do Mar Brasil tá mais concentrado. Não sei o que tá acontecendo. É final. É R$7.000. Entendeu? O árbitro é o Roberval. Bandeira de Noa, Marcel. E na outra bandeira, Renato Vilera, galera. Opa! Tá ali, meu amigo. Pra ninguém. O time do Viracop tá estranho, galera. Top não tá aquele time de chegada como sempre, mas chegou na final. Meu amigo Rochinha, nem tá saindo de casa, Rochinha. Mulher ficou brava com você, hein? Não veio a final aqui. 0-0 aqui. Por enquanto, a minha opinião, Barra Brasil está mais centralizado no campo, galera. Está mais tranquilo, o Viracopo está nervoso e a bola saiu. Meu nome é Ademilson, bom dia, seja bem-vindo. Galera,
tocou, tá impedido. É, meu amigo Maurício Matador. É, galera, eu vou colocar uns apelidos que eu já coloquei aqui. Maurício Matador, foi eu que coloquei o apelido. Renato Brocador, também foi eu. É isso aí, galera. A gente vai... Aqui no momento, só esses dois aqui que tem. E vai correndo lá, Donatinho, vem correndo lá, o que aconteceu? Certo, vai usar o banheiro, alguma coisa. Donatinho, é Tumbiara, ex-Tumbiara, galera. Já tá com a idade já avançada, mas sabe jogar bola. Já tá com 63 anos por aí, mas tá aqui batendo aquela bolinha, galera. Tirou o Naldo. Carlinho de Canapos, sozinho. Tocou, Cristóvão, Renato, Lobó, lá de Bom Jesus, dominou, olhou, pra ninguém. Time do Bar Brasil tá ganhando o meio de campo, galera. E futebol é jogado. Até agora, o Bar Brasil mostrou porque veio. É, o Judenor ganhou. O Judenor, pra mim, é o seguinte. O Judenor tá jogando na posição muito errada. Parece que ele não tá de centroavante. Parece que ele tá mais no meio de campo. E não é isso dele. E 25 minutos, galera. 25 minutos, nada de futebol. É final. Se permanecer empate, é penalidade. Eliane, bom dia. Ademilson Alves, bom dia. Eliane, sempre tá aqui na transmissão nossa aqui, parabéns. O jogo aqui tá 0-0. E tá aqui o Donatinho aqui, que é parente aqui do meu amigo, Renato Brocador, porque eu acho que a sobrinha do Donatinho é casada com o Renato Brocador. Então são parentes ali, não sei qual que é a função, mas são parentes. Tá aqui dois jogadores, Sinato não tá machucado, não tá jogando. Meu amigo Bila tá machucado. Japãozinho também tá assinado, não veio pro jogo. E tá aí, galera. Agora, nesse momento ali, 25 minutos, beber água. E tá ali o Donato aqui, que é o avô e o Donatinho ali. Esse Donato aqui é filho do meu amigo Danilo. Danilo é filho do Donato. É tanto Donato que eu vou te falar, viu? É isso aí, galera. Quanto tempo, vamos lá. Vou mandar também um abraço também para... É isso aí. Quanto tempo, vamos lá. Ah. E Renato, o nosso amigo Brocador, foi trocar a chuteira para ver se essa aqui fica melhor no pé. É isso aí. E vamos ver aqui na gabine. Vai chegar meu amiguinho aqui agora, Donatinho. Donatinho, o papai dele é o Danilo, não é isso? Donato. É o Donato também, é Donato pra tudo quanto é banda ali. E agora ele tá aqui chegando aqui, o meu amigo Donato, tá gripadinho, né? Não tá, Donato? Tá gripadinho. Como é que chama a mamãe? Larissa. Larissa, a mamãe do Donato aqui, que tá em casa lá. Mandar um abraço pra ela, né? Fala aí, mamãe, eu te amo. Fala pra ela ouvir. Mamãe, eu te amo. Tá vendo? Ser criança é bom demais, viu? A gente fala com o maior amor e carinho. É isso aí. Tem só você de irmão ou você tem uma irmãzinha? Eu tenho uma irmãzinha de um ano que se chama Elisa. Elisa? Está com minha mãe em casa. Ah, Elisa. Então eu tenho uma irmãzinha. Ah, ela está um aninho já? Uhum. Ela está andando agora, engatinhando então. Já está andando bem? Fala muito, parecendo papagaio. Anda muito. É. Então tá bom demais. Ó. Tá aí. Quem que é esse rapaz está chegando no meio? Você conhecendo? Quem é? Vamos ver se você conhece. Sabe quem é? Moacir. É, Moacir, hoje eu sou Vasco desde pequeno. É, Moacir, hoje vai ser parada federal. Então, enquanto isso aí, galera, o pessoal tá bebendo aquela água, vamos aqui ao nosso patrocinador. E 77, telefone 3431-8285. Paranaíba Auto Latas e Escapamento, direção Baixote, na Avenida Afonso Pena 1077, telefone 3431-8285. Paranaíba Auto Latas e Escapamento, direção Baixote, na Avenida Afonso Pena 1077, telefone 3431-8285. É isso aí, galera. Paranaíba Auto Latas, bateu seu carro, é só ligar lá e fazer o orçamento da galera. Lá tem a Regina, tem a Juliana, tem a Moab, tem um menino, tem um Igor.
tem o Gessé e o Oscar tá dentro de campo. É isso aí, galera. É só fazer o orçamento e pronto. Empurrou ali o Cristóvão, empurrou o Zé Valdo, mas ele não vai apitar tudo. Ixi, Maria, olha lá. É falta mesmo em cima do Neizinho. Neizinho agora tá ali. Tá ali meu amigo Orvando ali dando uma pincelada ali no negócio. É. Capixado? É isso aí, galera. E hoje eu sou obrigado a torcer pro Vasco. É, o Vasco hoje joga contra quem? Contra o Flamengo. E o meu amigo Donato aqui. E o meu amigo Donato é palmeirense, não é isso? Palmeirense? É. Hã? É. O seu pai tá em casa ou tá aqui? Tá aqui, eu e ele mesmo. Aí tá ali? Quase que deu certo ali do Zé Valdo ali, bate, bate, rebate ali, o jogo tá truncado, galera. Só que pra mim, tá começando agora a atacar o Viracopo. O Viracopo tem um ataque muito forte, galera. Só que ultimamente não tá jogando nada agora. Nesses 25 minutos aqui, nada. É isso, meu amigo Reinaldo Nunes. É, Reinaldo Nunes tá lá em casa, lá, tranquilo, vendo o jogo. Olha quem tá apitando aqui, meu amigo Reinaldo. Meu amigo Roberval Sargentão. Como é que tem mais pra você aí, meu amigo Reinaldo? Tem que chegar mais perto, mais longe. Lamoner, também acabou de chegar aqui agora, 0-0. O jogo tá muito truncado, viu, Reinaldo? Vê pra nós como é que tá a imagem, pra ver o jogador certinho. Tem que chegar. Pelé foi dominar agora, não deu condições. Responde aí, meu amigo Reinaldo Nunes. 0-0. Quase 30 minutos. O jogo tá no bate-bate. E a bola vai sair pra fora. O jogo tá truncado, galera. Muito truncado. Não tem nem condições. Então é um jogo muito feio. Mas é final. Final é assim mesmo. Responde aí, meu amigo Reinaldo Nunes. O melhor comentarista. É de Tubiara. Reinaldo Nunes, eu acho que já tem 30 anos de rádio, não tem, meu amigo Reinaldo Nunes? Se não tiver 30 anos, tá chegando. E agora o Viracopo tacou agora, galera. Ih! É. O meu amigo Donato aqui tá falando que o papai dele vai fazer 30 anos, é isso? 31. 31, quanto? Você sabe o dia? Hoje. Hoje? Então hoje é dia 22. Parabéns aí, meu amigo Donato. É, Donato é filho do Donatinho, que hoje tá fazendo 31 ano. Uma data linda, maravilhosa. É, parabéns aí, meu amigo Donato. E agora vem o time do Viracopo, galera. Tocou muito mal o meu amigo, sozinho aqui, meu amigo Denor. E cortou ali, galera. Agora o ataque do Viracopo é complicado. Ele é muito forte. Passou no meio. Só que o Deus é volta, prendeu a bola demais. Agora o ataque do Viracopo é complicado. Ele é muito forte. Bruna. É, a Bruna aí. Ih, tocou muito mal. Essa Bruna aí, ela é parente do pessoal do Bata ou do pessoal lá de Araporã? Bom dia, minha amiga Bruna. Seja bem-vindo. 0-0. Time de vermelho é o Brasília e de azul é o Viracopo. É a grande final aqui na Bomboneira, aqui na Vila Vitória. Primeiro lugar leva 7 mil. Segundo leva 4. Defesa menos vazada leva R$1.000. E o artilheiro leva 1.000. É isso aí, galera. Defesa menos vazada é a do Viracopo, tomou 15 gols. E a defesa do Brasília em segundo lugar tomou 27. Repetindo, o árbitro é o nosso amigo Sage, subtenente Roberval. É, Roberval já tem 35 anos de polícia e tá aí fazendo o que gosta. É, não vai aposentar, galera. Falou que a família tem que crescer, tem 8 filhos, tá muito grande a família, tem que gastar dinheiro. É, e ficou caído no chão lá. Deu a cotovelada, ixi! Deu a cotovelada, o que vai acontecer? Amarelo? É, galera, foi.
cotovelada daquele jeito, ele, pra minha opinião, é ser expulso, né? Mas saiu de graça o amarelo. Tá vendo aqui que ele falou cotovelada, tá mostrando pra trás. Se é no futebol, mostra o VAR, já levava o vermelho. Mas cada um tem sua opinião. O Roberval mais o Adenor aplicou o amarelo. Tá lá, caído no chão lá. Eu não sei se é um... Não. Vou ver quem que é lá. Tá caído, galera. Meu amigo Reinaldo não respondeu. Tô te aguardando. Eu não... Quem tá caído, Japão? Quem? É o Divino, galera. É o Divino que tava caído lá, galera. Divino caiu, levou a cotovelada lá. Falta a favor do Vila Copos. E levou o cartão amarelo, o primeiro cartão amarelo de Vanildo, popular Zé da Égua. Todo mundo conhece. Né, Donato? É claro que o Donatinho aqui, o avô dele tá jogando time vermelho, ele tá torcendo pro time vermelho. Correto? É isso aí. Mandar um abraço pro meu amigo Derival lá em Uberlândia. Ixi! Tem que levar cartão. Tem que levar cartão. É isso aí, Cristóvão levou o cartão. É o Cristóvão só porque ele acha que é subtenente, olha lá. Ele tá se achando que tá jogando. Ele tá achando que tá. Ah, não. Que isso, gente? Isso não pode. Isso não pode. Isso não pode. O cara, olha lá. Meteu a bola no estômago lá do meu. Jogador do Vila Copa, Carlos, Carlinho de Canapos. E o Roberval aplicou o cartão amarelo certinho. Agora está espendurado. Não pode entrar bruta, gosta de levar o cartão amarelo, vai ser expulso. Perdeu o cartãozinho de graça. É. Tá ficando uma bomba relógio. A defesa do Brasil agora tem dois cartões amarelos. Lateral direito de Ivanildo. E o central, subtenente, meu amigo Cristóvão. É, galera, não é fácil não, viu? E bateu muito mal lá e a bola foi por cima. Direção Baixote, na Avenida Afonso Pena, 1077. Telefone 3431-8282.